Olá, concurseiro e concurseira que irá realizar o concurso da PM Alagoas 2018. Dando continuidade à nossa resolução de questões, vamos a mais uma questão do concurso da PM Alagoas 2017. Banca Elaboradora CESP, vamos à questão 112. A crise econômica de 1929 afetou diretamente o setor cafeiro do Brasil, pois a cotação internacional da saca de café diminuiu e o país, com grande quantidade de produto em estoque, perdeu parte significativa de sua receita de exportação, por falta de compradores no mercado internacional. Como podemos ver, a questão ela exigia do candidato conhecimento acerca da crise econômica de 1929 e os seus respectivos efeitos na economia do setor cafeeiro do Brasil. Então vamos a algumas observações indo até os Estados Unidos. Fazendo uma breve linha cronológica aqui, de 1914 a 1918, nós tivemos a Primeira Guerra Mundial, de 1939 a 1945, a Segunda Guerra Mundial. E em 1929 tivemos a quebra da Bolsa de Nova York. Ou seja, é um fato que ocorreu entre guerras, depois da Primeira e antes da Segunda Guerra Mundial. Vamos observar quais as causas da quebra da Bolsa de Nova York? Com o fim da Primeira Guerra Mundial, em 1918, os Estados Unidos se estabeleceram como a maior economia mundial, desbancando de vez a Inglaterra. Enquanto a Europa está destroçada em decorrência da guerra, os estadunidenses vivem uma euforia econômica. Essa euforia é tanto decorrência da própria guerra, pois os Estados Unidos foi um grande fornecedor aos europeus. Então houve grande crescimento econômico durante a guerra e após a guerra, para recuperar a economia dos países europeus, os Estados Unidos continuaram fornecendo material, dinheiro, entre outros. Porém, à medida que as economias elas começam a ter sua recuperação, os Estados Unidos irão passar por problemas econômicos. O grande crescimento econômico levou o país a produzir além da capacidade de absorção do mercado consumidor. Essa é a teoria da superprodução. É uma antiga teoria que tem sido muito contestada atualmente, mas ainda é a mais usual em livros didáticos e em concursos públicos. Os Estados Unidos teria produzido muito, porém reduzido o seu mercado consumidor europeu, e isso vai gerar uma crise, terá muito produto e pouco consumidor. Em consequência disso, a queda dos preços, a redução na produção, produtos estocados, diminuição nos lucros, desemprego e a consequente quebra ou crash da Bolsa de Nova York. Quando houve uma corrida dos investidores para venderem suas ações em outubro de 1929. Então, tendo percebido que as condições econômicas do país não estavam mais favoráveis, muitos investidores correm para vender suas ações. Porém, não havia mais compradores, então a bolsa entra em colapso. E vamos ver as consequências no Brasil. Os Estados Unidos eram os maiores consumidores do café brasileiro. Este, por sua vez, era o produto mais exportado do Brasil. Ou seja, além dos Estados Unidos ser o maior consumidor, o Brasil também exportava, como ainda exporta, para a Europa, sendo o café, na década de 1920, o produto mais exportado do país. Com a forte queda nas vendas, o café passou a ficar estocado. Em decorrência da crise nos Estados Unidos, que era seu maior comprador, os estoques ficam parados, sem que houvesse comprador. Para solucionar a crise, o governo comprou milhões de sacas de café, possibilitando a manutenção do preço. Isso vai ocorrer na década de 30, com o governo de Getúlio Vargas, que podemos ver a saca de café sendo queimada. Com essas informações, o candidato já teria total condição de responder à questão.
A crise econômica de 1929 afetou diretamente o setor cafeiro do Brasil, corretamente, pois a cotação internacional da saca de café diminuiu e o país, com grande quantidade de produto em estoque, perdeu parte significativa de sua receita de exportação por falta de compradores do mercado internacional. Alternativa correta. Dessa forma, finalizamos mais uma resolução de questões. Os sonhos trazem saúde para a emoção, equipam o frágil para ser autor da sua história, renovam as forças do ansioso e animam os deprimidos. Muito obrigado, bons estudos e até a próxima resolução de questões.